Clima esquentou na Câmara de Divinópolis. Uma reunião reuniu representantes de ONGs que cuidam de animais, Secretaria de Meio Ambiente e Ministério Público. Durante o encontro, houve bate-boca e confusão. Nossa equipe acompanhou tudo e te conta agora os detalhes. A reunião foi solicitada por representantes de 4 ONGs ligadas à causa animal em Divinópolis. Em um documento, eles listaram os principais problemas envolvendo as políticas públicas da cidade com relação aos animais, em especial a castração. Hoje, animais que devem ser castrados estão sendo barrados no Crevisa, por motivos que nós não sabemos quais. Não existe um protocolo a ser seguido para que essa população leve os seus animais, e quando esse protocolo é seguido, seja ele de uma forma mais simples ou mais complexa, devido a casos e casos, acontece que os animais não são castrados e são voltados. Então, de 35 vagas, por exemplo, que tem no dia, castram 5. 8, 10 animais, e o restante volta para casa. Outra denúncia apresentada pelos cuidadores durante a reunião foi sobre uma verba de R$ 450 mil, que, segundo os protetores, nunca chegou até as ONGs de Divinópolis. A princípio, esse dinheiro seria utilizado para a construção de uma unidade veterinária, né, um hospital veterinário, para auxiliar os protetores e as pessoas mais carentes. Mas o dinheiro até agora não foi utilizado para nada. Para a reunião, os protetores convidaram o prefeito de Divinópolis, Gleidson Azevedo, que foi representado pelo secretário de Meio Ambiente, Marco Túlio Silva Santos, que explicou como o recurso será empregado. Na verdade, essa verba veio para a aquisição do castramóvel. O castramóvel já foi adquirido, igual disse, e vai chegar agora no próximo mês. Durante a reunião, os protetores falaram sobre um problema que, segundo eles, é crônico em Divinópolis: os cães e gatos abandonados. Segundo os protetores, existe um verdadeiro jogo de empurra na hora de fazer o recolhimento destes animais por parte das autoridades, e que o ideal seria a criação de uma casa de passagem. O animal, quando ele é resgatado numa situação de maus tratos, quando ele é resgatado doente, quando ele é atropelado, ele precisa de um local pelo qual ele vai passar, ser tratado e encaminhado para a adoção. O Crevisa já tem um espaço que é voltado para zoonoses. A gente está vendo a possibilidade, através de um projeto, pode ser que seja agora nos próximos anos, mas a gente já está vendo a possibilidade de fazer uma reforma. A gente hoje avalia em torno de R$ 300 mil essa reforma do local. O Ministério Público também foi convidado e os ânimos se acirraram numa discussão entre uma protetora e o promotor de defesa do meio ambiente. O bate-boca estava relacionado à suposta falta de apuração de denúncias contra animais por parte do MP. Então eu posso vir aqui contar o dedo, não é assim que se vai achar uma solução. Está assim. O senhor está me acusando de prevaricação. Está assim. Quando a senhora fala que eu botei um boletim de ocorrência numa capeta, a senhora está me imputando prevaricação. Isso é muito grave. Aponte qual caso que eu não fiz nada. Eu estou aqui com um parceiro. Saí no meio de uma audiência para me colaborar. Após a discussão, o promotor deixou a reunião. Aqui é comum em Divinópolis, a pessoa ouve uma coisa no boteco e passa essa conversa para frente. Então as pessoas não se informam a respeito da nossa atuação e ficam falando que o Ministério Público não atua nada. Aqui é uma confusão entre o papel do Ministério Público e o papel do Executivo. Então a omissão que eles estão cobrando não é do Ministério Público, e sim do Poder Executivo. Todas as demandas, sem exceção, que chegaram no Ministério Público relativas ao meio ambiente, foram tomadas. É que às vezes a gente arquiva, não atende o que a pessoa está querendo, mas é porque não tinha elemento. Então as pessoas às vezes se frustram achando que o Ministério Público não está fazendo nada. Ao final da reunião, a expectativa dos protetores é que algumas medidas sejam tomadas. A prefeitura, ela precisa ter um protocolo. Recebemos uma situação de maus tratos, recebemos uma denúncia. Quem vai? Nós vamos ligar? A gente liga para a Polícia do Meio Ambiente, não pode porque só tem uma viatura. A gente liga para o 190, não pode porque tem que ser a Polícia do Meio Ambiente. Quem vai? Quem vai dar esse suporte? Só a casa do povo sendo usada para tanto bate-boca e discussão. É preciso verificar todas as questões. Quando se apresenta uma denúncia, o Ministério Público, sim, precisa investigar. Mas se não há elementos necessários para continuar aquele processo, aí vem o arquivamento. Então é preciso saber e delimitar ali o que está acontecendo. O Ministério Público tem a versão dele, os protetores também têm a versão deles. Agora, se faz uma denúncia, é preciso também ter provas. E é isso que o Ministério Público falou na nossa entrevista, que não é possível apenas falar, esbravejar,
sem apresentar provas. Então, cabe agora essa investigação, que precisa ser também da prefeitura, com relação a essas denúncias apresentadas. Há muitos cães e gatos realmente abandonados e precisamos sim ter um acordo com relação a isso.